quantos animais você consegue ver nessa imagem aqui? Aqui eu acho que é uma baleia, um golfinho, não sei. Certo? Certo. Um peixe no olho dele. Peixe no olho. Cobra no rabo. Aqui acho que é um grilo, né? Alguma coisa assim, do tipo. Ó, tá enxergando aí os mais difíceis, você já achou. Então, um burro. Acertou, um burro no meio. Que eu creio que vocês já vão jogar uma foca aí por aí. Pinguim. 2 cachorros. Não, um gato é um coelho aqui, uma lebre. Eu vou chutar 10. Foi bem, mas é mais que esse número que você... 7. Elefante você tá vendo. 8. Não são 8. São muito mais que 8. 4. 4? 5. Cinco? Muito mais.